tô te vendo, você largou, cara. Peguei meu plano ao trabalho. Você largou pelo norte? Acho que sim. Por quê? Tinha uma nuvenzinha formando bem na rota. Deus, para hoje parece bom, né? Peguei uma térmica aqui, mas tava ruimzinho. Nossa, aqui tá variando entre 2 e 7 e 3 e 1. Hein? Como é que foi o voo com as cartas de 1? Ah, foi uma maravilha, cara. Gostei muito. É, pena que foi naquele esquema de tem gente esperando pra voar. Quanto tempo deu de voo? Deu uma hora, mais ou menos. Ah, mas é isso aí mesmo. Com a boa administração, cara. Essa fica. Quando é que tu vai descer pro sul fazer a tua carteira? Cara, eu vou fazer o teórico agora e assim que eu tiver o teórico na mão eu vou pegar minha carteira. Fazer o exame médico e pegar a carteira. Lá em Bento agora eu vou. Não tô dizendo que eu vou me mudar pra lá, mas. Até o final da temporada, se eu não arrumar nenhum trampo, eu vou ficar morando no clube. Aí vamos ter instrução durante a semana. E o verão lá é bom. Diferente de todas as outras regiões, a gente tem térmica fixa. Fica no meio dos morros. Então cada vale é um gerador de térmica, entendeu? É só tu pegar pro lado do vento e ir na ponta do vale que vai ter uma termiquinha lá esperando. Mas com nuvem ou sem nuvem? Com nuvem. Não, lá é bom, claro, não é bom que nem Palmeira, mas perto de Porto Alegre é muito melhor.
lá tem um esqueminha de pagamento de horas que eu achei incrível. Tu paga um pacote de R$1.200 e depois os rebotes. Tu tem livre as horas de role com a Burn em qualquer torneio que for voado do clube. Termos de curso, para quem está fazendo. Termos de custo, para quem vai fazer a primeira habilitação, acho que não tem lugar mais barato. Porque um cara que voa tri bem, dá para voar a térmica, dá para fazer o curso em, sei lá, 15, 20 rebotes. Ou menos, bem menos. Cara, me dei mal, hein? Enfim, aí dá para fazer o curso com 3 pingos, por exemplo, né? Mas dá pra voar, assim, dá pra decolar meio-dia e sair e voltar às 17 horas? Se não for com o planador de instrução, dá. Ou se não tiver ninguém pra voar. Dia de semana, tem instrução lá? Ah, se eu tiver lá, tem. Cara, eu peguei duas. Uma térmica fraca e outra morrendo. Minha média tá dando meio. Eu tô baixo pra caramba. Me deu 2,5, cara. O único inconveniente lá de dentro é que a instrução inicial é obrigatório fazer a manhã tocar. É o quê? É, você falou que a instrução inicial lá é em APK? Sim, fala aí. Só que depois que só ele vai para o quero, aí faz um ou dois duplos e volta. Fica quando sabe que era o quero. Tu é um cara que vai falar ali no máximo 3 horas. E das 15 que tem que fazer, o resto pega o cara quero e vai ser feliz.
Caramba, terceira nuvem que morre. Normalmente essa nuvem negra era minha, né? Caramba, cara, eu nunca vi. O que, minha filha? Gabriela? Cruzes? Peguei uma mais ou menos aqui. Você falou cruz por quê? Porque eu tô baixo? Sim, o fruto tá aí. Peguei. Tá em cima da mesa. Vai dar um 3 aqui. Oh, tá bem largo. Não ficou até a base por quê? Como? Não ficou até a base por quê? Eu não girei ela. Você fez outro XCM ou tá usando o que eu lhe mandei? Tô usando o que tu mandou. Até por algum acaso, tu tem o do Janta? O... a Paula do Janta? É. Tenho. Tu me manda ela depois? Manda. Joia, falou. Mas tem ela no... eu tenho a do Condor. Mas tem ela no... na lista de planadores. Na... você pode importar a Paula. Usar, ele tem uma lista do real. Ela tem no XC, mas eu quero comparar as duas.
dá uma diferença do Condor pra do XCM. Dá sim, aí o que, é que você faz? Você cria um planador novo, e aí quando você converte com Condor Tunável, ele manda pra lá junto, aí você importa a Condor.plr e cria. Aí vai estar exatamente como está no Condor. Entendeu? Bom, nesse caso... O Ventus é muito estável, cara. Ele tá rodando com 100 aqui... E não dá buffer, não dá nada. Ah, é, tem que comprar ele logo. Mas o pessoal errado aqui. O pessoal nas competições tem usado o Antares, cara. Pra voar rápido, dia forte, o Antares é melhor. É. Ah, eu comparei a foto dos Polaris que tu mandou entre o JTS 118 e o Antares é melhor. Acho que o Antares não tá ganhando as competições aí porque não tem ninguém bom voando ele. Acho que não tem ninguém voando ele, né? É, não vi o Antares voando ele. Ô Luiz, aqui no Brasil o ASW20 é Cassie Racing, né? E voa contra o Janta? A Racing é do Handicap 98 até o 114. Se eu quiser inscrever o Janta na classe Open, eu consigo? Não. Tu escreve o teu planador pela classe de acordo com o teu handicap. Se fechar a classe, no caso, se não fechar, se não cumprir o mínimo de 5 planadores, tu emenda a classe, né? Não, porque podia fazer um esquema que nem na classe esporte aqui, né? Pode qualquer planador e vale o handicap. Sim, só que no Brasil foi categorizado 4 classes. A KW1, a Clube, a Racing e a Open. Quero que era. Mas a Clube. Você não entendeu, cara. É o seguinte, eu sei que eu não posso, sei lá, botar um Ventus 3 na classe Racing. Mas não pode botar um Janta na classe Open porque eu... Será? Não tem um handicap para equilibrar? Aí é que tá. As definições das classes aqui no Brasil foi definida por handicap. A Clube vai do 80 até 97, a Racing de 98 até 114 e a Open em cima disso. O que, é que você acha disso?
agora foi mesmo. Cara, abriu um buraco agora. É, eu sei, tô passando com mapas. Deveria ter parado de subir. Tem apuros aqui. Tá dando quase um zero aí, aqui em cima desse desnível. Vamos contendo que tá baixo para não descender aqui. Bom, tem MT3 me balizando, só vamos ver se eu tenho altura para chegar nela. Cara, eu tô voando a 175 de indicada e tá dando 68 de LD. Ah, pegou uma, sei lá, uma mini. Uma mini onda aí. Tá dando 85 agora. 90. É, não vai ter jeito. Tem que desviar pra.
a favor do vento. Tem que voltar depois encarando o vento. Espero que tá morrendo. Perdi a onda. Peguei de novo. Cento e trinta metros, peguei a perna. Oh, o importante é que pegou. Tá perto do aeroporto? Não sei, tá perto de Mansfield. Essa aqui tá morrendo. Não, eu sei, não vou subir.
tô te vendo. A ideia não era ter ficado tão baixo assim. Conseguiu o soundtrack, hein? Não entendi. Sancrou quanto aqui? Tá dando 3 no instantâneo. Conseguiu falar mais forte embaixo, mas foi muito soundtrack. Tem 2 nuvens aqui, mas você tá na mesma. É, eu peguei na que eu tava mais baixo. Tá com um cara que tá morrendo. Bom, me salvou pelo menos. Aqui em cima tá. Aqui em cima tá forte ainda. É, eu tô com 2 centrais. 2.7 em 30 segundos aqui. É, baixa aqui, ela morreu. É, mas tá morrendo mesmo. Mas parece. Tem lá na frente aí, ó. Um pouco. Bem na frente. Nova. É 45 à esquerda, a gente já tá desviando o mapa. Não, cara, aqui na frente ó, pro a 20. Tá vendo? Não, tô indo pra ela. Ah, tá. Colado aqui, cara. Não é 360, na verdade. É, tá na 360. Não, eu não tenho espada.
Você tomou uma invertida hoje, hein, cara? Passou alto e agora ficou baixo. Pois é. Eu apostei que a nuvem na proa não ia ser... É que assim, quando eu passei na tua nuvem, tava 1800 ainda. Daí eu vi uma estrada na proa. Só que morreram. Isso é uma coisa que eu não curto muito no Condor. O índice térmico acaba ficando muito baixo. Não é tão pouca nuvem assim na vida real. Cara, eu acho que é área. Tem área que... Tá bem cheia de nuvem, bem próxima. Lá em Bebedouro, quando eu voei, tinha bastante nuvem em algumas áreas, mas no meio um buraco. Não, os buracos tem. Não é normalmente assim. Saindo. Era pra ter saído pra procurar no mesmo pra direita, não pra esquerda, cara. A gente perdeu muito com isso. Agora deu pra ver, Luiz, que se deixasse eu ficava
Eu ficava pendurado até o pôr do sol. Ah, acredito, né? Vou rodar outra nuvem aqui a 14 do ponto. Eu sei qual vai ser. Mas tá parecendo que não vai durar muito não. Até agora eu não vi nenhum auxílio de térmico que seja tão bom quanto esse do Conta, cara. Fácil de usar, fácil de entender, né? Ah, mas se der zoom, eu achei difícil, né? Bota o zoom pra 5 metros, vai dar a mesma coisa que o do Conta. Ele tem o desenho da térmica feita. Eu tô ouvindo aqui, eu uso ele. E a bolinha? Bolinha? Sim, tem uma bolinha que indica mais ou menos o centro da térmica, de acordo com o que tu tá girando. Eu tô gravando esse vídeo, eu vou postar lá no grupo daqui a pouco. Eu tô com a internet de 150 mega agora. Faz o upload de um vídeo em 10 minutos. E dá. E é. Integral, cara. Dá o que tá contratado. Tá pagando quanto? R$149. Putz, sério? Sério. Servidor local? É. Quer dizer, tem na região, né? Algumas cidades da região. Ah, isso é uma coisa que tá crescendo um monte. Viva o livre mercado, né? Viva. Tô 11 fora do ponto. Eu tô 14. Você tá girando aonde? Já acabei de sair.
Sair na base a 2.250. Qual nuvem? Bearing radial 057, heading 059, distância tava 11. Acho que o Takeshi ficou baixo, cara. Está mais à esquerda da frase, então. Positivo. Do lugar da última direção. Indo pro ponto direto. Mas eu acho que é que eu tava morrendo, cara. Sim, ó, você tá dando uma nuvem morta. É, morreu. Eu olhei pra trás aqui e morreu. Você tá 4 km na minha frente, depois de dama. A ideia era não rodar nessa próxima perna aí, mas acho que vou ficar baixo. Vou rodar uma 5 do ponto. Cara, tem alguma coisa no ponto, mas não nasceu ainda e eu peguei a descendente ela. E aquela palestra de negócio no lado que o outro está.
a Valéria pediu pra falar alguma coisa para o pessoal que não conhece, né? Qual foi a reação do público? Cara, foi relativamente pouca gente. E o alemão Lauter? Só vi no primeiro dia. No segundo dia, na sexta-feira, ele pegou, guardou as coisas, guardou o planador e foi embora. Acho que ele viu que o voo ia, o tempo ia minguar e se mandou. Exato. Ele tava com o quê? Ele tava com o quê? Ele tinha equipe? Tinha sim. Cara, o Daniel faz um negócio. Tinha dado pra... Fala. É, quanto tinha dado pra baixo antes? 2.300. Ah, essa aqui vai dar 2.600. O Daniel faz umas coisas na prova, cara, que obriga a gente a fazer umas coisas que eu não gosto. Agora mesmo essa prova vai ter que, pra ganhar, tem que ir pra colina. Na beirada do rio aí, aproveitar a colinazinha. Eu não faria isso na vida real, mas pra ganhar a prova aqui vai ter que fazer isso. Já vai ganhar a prova. Porra, eu quase querendo descansar a térmica, eu quase mil de ganho. Tava 1.800, vou sair do térmico com quase 1.700. Você não comprou o Ventus ainda não, comprou? Ainda não. Você conseguiu bater o posto em geral? Positivo. Não vai chegar lá com o tempo. Como?
Vai chegar no ponto com que altura? 450 AGL. Sério? Positivo. Por quê? Não, é que essa última térmica que eu girei vai me dar 1000. Eu vou chegar lá com 1000. Mas o problema é esse, cara. Eu vi logo que não. Que essa última perna dava pra usar aqui a. A falésia aqui da beira do rio. Aí eu nem subi mais. Porque acho que vai dar pra terminar a prova sem precisar subir. Mas tu tinha dado base na tua última vez. Positivo. Então, não foi perigo quando eu terminar. Né? O Smiley tava rodando do lado do ponto aqui, mas eu vi ele no transponder aqui, mas não vi no flarm, mas não vi ele no na térmica, não consegui ver. Tá na colina? Positivo. Bom, precisamos ter ideia do que tem que ter. Como? Esse vento tem que ter funcionado. Rapaz,
tá funcionando. Só que eu não tenho certeza se essa falésia vai estar nessa. Se vai estar boa até lá. Mas de qualquer forma já vai ser um. Já vai adiantar um bocado. Tem que contornar todo o rio pra conseguir chegar na flor ideal. Repete. Você teve que contornar o rio e conseguiu chegar na colina pra flor ideal. Eu contornei, cara. Eu consegui chegar bem na parte do rio acima de novo. Palmo da inteira. Aliás, eu tô com 1.100 no IBGE, Tô voando a 221 de indicada e subindo 1,5 metros. Tá valendo? Thank you.
Rapaz, parar pra rodar ou forçar na colina, eis a questão. Ficar na colina até aparecer uma tanca, né? Não, mas o negócio que eu acho que... Pelo menos para garantir o planeta, né? Não sei se chega na pista. E aí pra frente, como é que tá? Tem colina pra ir até a pista? Rapaz, essa é a questão que eu tô aqui. A nuvem que tá encostando na parede tá... Chegar na pista eu acho que não chega, mas dá pra subir, né?
Rapaz, se quiser se forçar. Acho que dá. Eu acho que dá pra chegar lá sim. Já apareceu você no farm aqui. Eu tô nos olhos, né? Esquerda ou direita? Esquerda. Ficou melhor agora. Eu tô procurando o centro, galera. Ô Luiz, diga. O que é que você faz quando você começa a térmica do planeta final? Aí ela tá dando um 2, um 2. Aí chega faltando 200 metros pra você completar o planeio, ela vai pra 2,5, 2,8. O que é que você faz? Você ajusta pra 2,5, 2,8? Depende, no Condor ou na vida real? Nos dois. Na vida real eu não vou te responder ainda, porque de cara a cara não faz diferença nenhuma. Na realidade eu prefiro subir, porque aí eu não vou perder tanto tempo para deixar a margem. No Condor tem que ser muito muita diferença, porque às vezes um minuto e meio, um minuto e pouquinho não faz diferença no planeio. Vai aumentar a velocidade, vai mudar 15 segundos, 25 segundos. Para um minuto a mais de subida, por exemplo. Meio metro por segundo é. Meio metro por segundo de diferença é 30 metros por minuto, né? Cara, acho que a gente fez. Sobra? Acho que a gente fez o certo, né? Acho que a gente fez o certo de parar pra rodar aqui. Porque a colina ia até ali na frente, mas depois ia morrer. Não, eu dizia o que ia fazer, né? É. Tava vindo gente... abaixo. Deixou quanto de sobra? Cara, tá com 40 metros aqui, eu tô mantendo os 40 metros.
Eu botei 160 só, pelada pra embalar. Não, mas é, tá com 70 depois de embalado já aqui. 70 agora. É, pesado. Parece que tem uma elevaçãozinha antes da chegada. É pouca coisa, mas tem. Nascendo uma bem na proa. Cara, essa prova foi mais longa que o normal, 1h29 de. Vai dar 1h30 de voo. É, mano. 206 quilômetros é muita vontade. A quantidade de atividade que tem hoje, acho que valia a pena ter ido lá até o fim na colina. Tá pensando também. E ainda talvez até onde eu tô vendo ela parece que vai terminar. Acredito que daria dali pra pular pra pista, só seria apertado. É coisa que não se faz na vida real, mas... Acho que o que podia acontecer era se o cara visse que não dava, cozinhava ali na colina até aparecer alguma coisa perto. É, mas... Pelo que eu tô vendo aqui, não tem pouso, né? Vai girar? Negativo. Ia dar uma golfeada aqui, mas não deu nada. Passei fora, velho. Estou vendo na minha frente. Eu tô desligando o indicador visual. Eu tô lhe vendo pelo farm. Pesar? Eu acho assim, eu acho mais bonito o simulador sem aquelas etiquetas nos planadores. Cruzes, uma chamada aqui, foi para mais 200 de folga.
Isso que é a diferença entre Condorum, né? O quê? Não, a energia potencial que tu tem quando tu dá um chamadão, que o Condor vai lá na estratosfera, né? Você acha que tá mais intenso aqui ou não? Aqui? Não, o V2 tá excelente. Não tem o que falar dele. Agora, a interpretação de térmica, sensação de voo, a física do planador tá absolutamente superior. Ô Luiz, quanto é que eu gasto pra levar um planador pra um campeonato? Depende. Bebedouro, o campeonato ia me custar uns 6,5 para 7. Erechim vai me custar uns 13,5. Eu tô falando de campeonato, não tô falando para tirar o PL. Sim, é o que eu tô falando. Você tá falando de um quero-quero, não é isso? Não, contando o janta. O ruim é nego, assim, tanta gente que tem pra, na fila pra um janta, né? Eu lembro que não tem ninguém, né? Quem? Quer dizer, o que tem é meia dúzia. Não, lá em Delta não tem ninguém pro planador. Nos outros anos não foi liberado ainda do campeonato. Cara, furei de novo. Só peguei a descendente. Tá pro lado do sol. Eu passei quase no meio pra esquerda e. E olha, tá que bem o... olha que o vento tá bem. Tá bem forte. Eu vou dar uma maneirada aqui, cara. Quanto mais rápido eu vou, mais sobe a velocidade. Sobe a altura, quer dizer. Ah, Luiz, chegava fácil no, na pista, né? Ah, o pouso vai ser com vento de través, vento de 30 de través. Não, aparece que tem duas pistas, né? Tem sim. Eu acho que não é lá a pista, porque não é assim. Não é ali a pista, não. Talvez a gente tenha que empatar, mas eu não tiro 45 segundos de tiro. O cara tá apelando, né? Não, ficou zero zero.
Eu não abro 45 segundos de diferença. Vamos no efeito solo. Simula bem o efeito solo aqui, né? Quer dizer, da onde eu tava, tinha 45 de diferença. Diminuiu pra 30 e parece. Ah, sim, não tô tão enferrujado, tirando aquele erro de cálculo da primeira perna, da segunda perna. Ficou bem estranho se controlar o planador no chão, não é tão ruim assim. Nesse ponto, controlar o planador no chão, o V1 era mais realista. Tá difícil, né, cara? Mas se bem que ele tá com 35 de vento de través. Ela mesmo assim.